Você é transante? Se você é transante, você usa o cupom TRANSANTE na TG Games e pega os seus jogos digitais, consoles, etc, com desconto, porque afinal, você é transante, né? Ah, tamo aqui! É? É isso? Tamo mesmo? Faz sua intro, né? Faz tempo que eu não vejo você fazendo sua intro. Minha intro? Gurizada, beleza? Yo! Aqui é nós, é Toys do bagulho, pode crer. Olha eu aí, ó. Olha aí, ó. Olha o Neo, gente. Olha aí. O teu carro ainda funciona, Neo? Eu não sei, cara. Teu carro não estragou, já ficou muito tempo parado, não? Não. Eu pago meu mecânico direitinho. Eu só não paguei mais as aulas de direção, né? Mas fora isso, tá beleza. Para isso, tá tudo certo! Tá tudo certo! Tá, então vamos lá, que essa é a corrida das Mega Rampa Transante. XD. Como assim? Peraí, que papo é esse de Mega Rampa Transante? Ah, é, mano, você não conhece tecnologia, velho. Nossa, velho. Não sabe fudeu. Que é tecnologia, mano. Não. Eu começo no meio, aqui na frente de todo mundo, porque eu sou bom. Sou Baus. Ah, até esqueci como é que dá aquele arranque, filho da puta lá. É, Y, ainda. É. Continua sendo Y. Ó, já estou na frente aqui, eu não sei pra onde. Ó, já tem uma rampa aqui, Jesus! Nossa! Caralho, eu tomei no cu, mano. Dá pra ver a minha casa daqui! Nossa, é lógico que eu ia me fuder, né? Ai, é ai, óbvio fudi, que eu ia né? me fuder bonito. Óbvio que eu não podia cair na... Tem tipo, 10 metros de rua. Eu caio no meio metro, que é uma porra de um... Tá? Não, beleza? Legal? Vamos de novo. Eu acredito. Sempre me eu quero acreditar. Ai. Eu quero acreditar. I believe I can fly. I can fly. Ah, não, cara. I believe I can touch this não. Guy. Como é que? É tudo Y. É Y. Toda essa resposta pra vida é Y. Ô, velho, aí, eu acho que. Já não... tô em terceiro aqui, hein? Eu acho que eu não vou passar da primeira rampa, hein? Caralho, você é burro, mano. Agora sim. Eita, olha o tamanho dessa rampa aqui, burro. Nossa, velho. Nossa, cara, todos os corredores desistiram, meu. Tá só eu aqui. Nossa, mano, olha onde eu fui parar, velho. Caralho. Ai, meu Deus. Olha, puta que pariu. Quais são as chances de entrar naquela parada ali, mano? Que chance, cara? Eu não tô vendo nada. De um todo, de 2x1. Ah, eu gostaria de terminar a corrida. Tu podia não ganhar? Eu não sei o que tô em primeiro, não, mano. Os caras da Cruz são mito, velho. Eu não tenho mais controle sobre as pessoas, rampa, não. Meu Deus! E agora pra desligar isso, meu? E agora pra desligar essa merda aí, meu? Aí, passei. Não. Caralho, primeirão, tô em primeiro, Neo. Tô em primeiro, tá. Neo. Deus. Eu tô com as rodas meu pra Deus. Cima aqui. Nossa, mano, velho, que marasmo, hein? Que marasmo. Não cai longe, hein? Não cai longe. Tem calma. Aqui, tá sozinho, Neo? Te abandonaram, hein? Ah, mas no cu, velho. Tu botou modo fantasma, velho. É lógico, mano. Não. Você tá maluco? Não, modo fantasma. Obviously. Modo de cuzão aí. Ai. Ô louco, meu. Puta vida, meu. Ô louco. Olha lá, vou vencer. Mito. Vou descer. Lenda. Ô, André, o que que a gente falou eu sobre não ganhar a corrida? Eu sou a lenda. O que que a gente falou? Eu sou um mito. Eu sou não, muito bom. Ô, mito. Estou dançando aqui. Estou dançando porque eu sou muito bom. Tá, mas pera aí. Não é com facecam, cara. Não é. Ah, é? Não, mas as pessoas podem imaginar dançando assim, imaginar tipo um cara tipo o Leonardo DiCaprio, assim, tá ligado? Imagina um cara tipo o Leonardo DiCaprio, todo suado assim, rebolando assim, balançando os bracinhos. É fácil, mano. Não é difícil de me imaginar, não. Ei, ai, não, nada ai. Ainda, mano. Não, tô voando aqui, cara, tô voando. Opa. Então, pessoal, eu acho que dessa vez, eu não vou conseguir terminar a pista, não, hein? Mas então, a gente vai ver essa evolução acontecendo, né? Essa coisa linda acontecendo aqui, porque o Dre não me ajuda, né? Eu não me ajuda. T
Terminei no ar, velho. Terminei com estilo. Porra, o Neo mitou, mano. Pra primeira corridinha do Neo, tá bom, né, gente? Nossa, velho, tô muito destreinado, cara. Não, mas vamos acompanhar aí essa evolução. Essa evolução, do senhor, né? AM Neo, careca cheiroso. O Drevo, ele vai me ensinar a jogar GTA de novo. Vou ensinar o Neo a mitar como nós mitávamos na antiga vanguarda. Mas então, não deixe de deixar aquele like que vocês têm que deixar. Sabe like. Que nós estamos voltando e nós já vamos gravar outro, né, André? Já vamos meter outro na sequência. Já vamos, não hoje, amanhã. Amanhã? É? Amanhã sai outro. Já. Ah, nossa, é? Vai sair outro amanhã muito bom. Muito bom amanhã. Então tá, gurizada, valeu, que a gente vai pro próximo. Falou!